E aí pessoal, espero que esteja tudo beleza com vocês e nesse vídeo estarei mostrando como você está ativando a opção de estar utilizando a câmera do seu celular lá dentro do aplicativo Facebook. Então, se liga no vídeo até o final e bora cuidar aqui no vídeo nessa configuração para vocês. Bom, primeiramente vou vir até as configurações do meu celular, após isso, venho até em apps e dentro de apps procuro por todos os aplicativos. Em seguida, aqui dentro, vou procurar pela função que vai ter de Facebook. seleciona o aplicativo Facebook. Após isso, vem até em permissões, onde terá permitido e não permitido. E aqui dentro de permitido, terá a função de câmera. Você aperta onde tem câmera. Logo após isso, terá permitir que esse AP acesse a câmera. Você coloca Permitir durante o uso do AP e a partir do momento que você seleciona essa função, já vai estar podendo utilizar normalmente aqui a câmera do seu celular lá dentro do Facebook para você estar postando fotos, até mesmo tirar aquelas suas, até mesmo tirar aqueles seus stories. Então é uma função muito simples de você estar Utilizando sem dificuldade alguma. E no mais, eu espero ter ajudado vocês e contribuído com mais essa dica dentro do canal. E se ainda não for inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação e deixa aquele seu like para estar contribuindo com a família Jota Tech